C4. Subindo B agora, subindo B agora. Plataforma. Os dois aqui, passou um bomb agora. Um bomb só e um pra esquerda, um bomb só. Come, guys. Bomb ainda. Bomb ainda. Pra tentar pelo menos garantir esse plant de C4. Já foi avistado, leva o primeiro. Opa! Será que dá pra acreditar na Kano com 25 de vida? Sobe, desce da escada, pega informação. Já viu o jogador ali atrás do vagão. Joga a Molotov. Será que acertou? Não, não acertou, não. Será? Nossa! Parecia que ia, né? Errou, errou. Falando, velho. Cabeça, não é mera formalidade, velho. 4x3. Olha o pezinho, ó. Toma. Olha o pezinho. Já ganhou. Vai ganhar chumbo, ó. Ó, vai ganhar chumbo, ó. Ó. Ganhou fumaça, já tá envolto ali na fumaça. Nossa, calma. Nossa. Salve. Nossa. Queria agradecer por tudo. Será que eu faço uma ganhazinha no prazo aqui, velho? Pra ele morrer, velho? Ai. Mano. Tá Xuxa, tá Xuxa. Errei a HE aqui, velho. Não ficou esse assistente, velho, da hora. Derrubaram. Não opinei, mano. Acontece, acontece. Segue, segue o bomb, segue o rumo, segue o rumo. Quando faz assim, ó, dá uma pedrada que geral esquece que você fez, ó. Calmou, calmou, tô chegando pra te auxiliar. Linda, consegue valorizar? Consegue. Cabecinha, um. Calma, calma. Relaxa, mano, a mesma coisa comigo, Honda. E a pergunta que fica é, vai ter 10 rounds ou não vai? É, e aí? Por enquanto, o FB aqui tá... Que isso? Não! Ô, produção, pega o replay dessa kill, pelo amor de Deus, velho. I don't think there's a gap, I don't think there's a chance, they have to go lower. Oh boy. Are they saving? They're calling it off. They're saving. No joke. No joke. They're not going to have enough money to buy utility in the next round. Whatever they have now is what they've got. Naf can get a smoke. Stewie can get some flashes. But that's it. A 10-man all surviving timeout round. The unicorn. I don't think... But it's a gun. It's a gun round. All right. But normally those go... Atualizando sobre o preço do petróleo no Brasil, enquanto o jogo vai começar já, né? Quando o jogo começar, a gente aprofunda o nosso conhecimento, a nossa narração, para coisas que vá para longe do jogo, menos o jogo, para a gente, lógico, ter uma transmissão parecida com o do Gal e ter o mesmo sucesso. Você tá nervosão? Tô, primo, tô me peidando todo. Olha a lentinha, velho. Olha a lentinha, velho. Tem mais uma caverna, tem mais duas cavernas, tem mais dois. Mais Nossa, que isso? Você é louco. Trava a cena pra mim, então. Mano, eu não sei o que eu faço, velho. Ah, descobri. Eu vou. Ai, tá com 5 de vida, ele vai parar de volta, vai. Não vai. Eita. Ainda bem que você matou ele antes. Ele é que ela fugiu, velho. Ah, ela fugiu, mas não é problema meu mais, né? Ela saiu do meu quarto pro corredor. Agora o problema é dos outros que estão lá, né, no corredor. Eu tô safe. Né? Corajoso não matou a barata. Ai, velho, deixa ela quietinha. Chama a mãe pra matar a barata. Não, não precisa matar, ela só expulsa, entendeu? Eu sou um cara, né, da natureza, né? Vira corredor pra mim. Nada meio. Dois dados. Morri. Tá, nada meio. Banguei rampa. Agora vai ter que mostrar, né, velho? Vai! Assusta o Satã com isso. Round aberto. Kagatex traz mais um. É só o DRG. Sem colete, sem defuse, sem granada. Uma Eagle e um sonho pra ele.
escutou o clique, tava torcendo pra ser um print aberto. Já viu o Kagatex, consegue levar o primeiro. Tá de scout agora, o David tá miado, hein? Tá miado de AK-47 pelo carro, DRG. Nossa! Rapaziada, tutorial de como fechar um jogo aí, hein? Quem puder clipar pra mim esse 5K agora, clipa aí, cabelo. Dá humilde aí, demorou? Desmoca avançado, vou bangar e abrir. Clipa aí, galera, 5Kzinho que vai acontecer agora. Ah, tinha um na árvore. Que é o lance, assim, pra explicar também. Relaxa, um rolê. Gal. O quê? Se tá ruim pra você, imagina pra mim que fui dispensado do exército não por doenças ou problemas, e sim porque não tinha boné pra pôr na minha cabeça. Então, olha aí, como assim ser dispensado do exército porque não tinha boné, velho? Que isso, velho? É, por exemplo, tem coisas que... entendi, velho. Não cabia o boné da farda nele, velho. Meu amigo, que bizonho, hein, mano? Nossa, que recruta, velho. Nossa, aí você mamou, velho. É porque aí é uma parada que se não tem boné, não tem capacete, aí não tem nave. E aí se vai precisar entrar na aeronave, vai tombar, velho. Nossa senhora, e se vai pra guerra, o HS vem como? Vem quente, né? Nossa, não dá, velho. Não dá, é hippie, velho. Ele achou um Murph, hein? O Kai agora encontra... Nossa senhora! O Punk no Murph encontra o Turtle. E agora 1x2, é o passageiro da agonia. Abriu... Opa! Encontra a bala no Kai e traz pro clutch! 1x1, o Punk tem um jogador ali pelo terra, que é o suplex. O C4 tá no meio do caminho. Vai recuperar a Galil. O Punk abrindo. O suplex respeita. Volta pro bombsite. São 25 segundos pra trabalhar ainda. E o Punk vai pra cima. Abriu, encontrando! Ave Maria! Punk! Tem meio o que falar agora, Iba, só bater palma. Que maravilhoso! Não, cara, eu só conheço... E minha, é verdade que homem com tatuagem pega mais mina? Falando sério. Cara, pergunta pra uma menina, não sou homem, né? Pô, homem com tatuagem... Eu não tenho tatuagem e não pego homem, então não tem como saber. Vamos, bangs. Por baixo, morto. Não consigo matar, tô com um de vida. Tô parado aqui. RG é um B. Um B. Pera, marotei. Pera. Tá. Quer que eu smoke porta? Dois aí. Vamos lá, o que? Abertas, estão abertas aqui, ó. Que? Herói, carterói. Carterói, é o Messi, herói. É Messi, se Messi. Se quisesse torcer pra não. Time vencedor, eu torcia pra Astralis. Vamos, Fúria. Somos livre. B, R. Saiu o bunker. C4 de vocês. Ô Billy, deixa um aí, filha da... 5K. Vai lá. Que respeita, filho. Que isso? 2GB. 2GB, mano. Pode lá. Romeu Zevin? Tô no bom. Boa, Romeu Zevin! Meu Deus, velho. Que isso? Né? Gal, oi. Olha pra trás. Não. Viu? Não. Tem uma sombra gigante ali. Não. É a sombra da sua cabeça. Ah, zoeira, Gal. Ah, manda salve pra Diadema. Salve, Diadema. Um salve. Essa vocês viram aqui na live do Wilson FPS, tá? Ele vai estar aqui, ó. Ó. Na faca. Ai. Imediatamente manda vantagem no mercado a favor da G-Rei, mas vem o Karim de novo, levitando o Karim! 2K da lenda! Simplesmente incrível! A lá falem dos velhos tempos, vem o Karim, sedento. Oh, vem pra terceira kill! Lecionando a palmatória Karim George! Transcende no mapa Karim George! E pode até pegar mais uma. 4K, tetra kill, como diria Galvão. É tetra, 4 kills do Karim. Pra você ver, eu tenho que surfar. Na onda da dor, sem cair no mar. E tentar escrever isso sem me frustrar. Até descrever onde quero chegar. Como pessoa, nem falo de fama. Falo de deitar tranquilo na cama. Sem viver em coma, sendo passageiro. O que acontece sem nada ter feito. Como definir